falar em emoções, você escolheu alguns depoimentos. Primeiro, bora ver, Dinei, o que é que ele falou sobre você, Fábio? Você pode ter certeza que você ganhou um irmão aqui dentro da fazenda e aí fora. Te amo, Fábio Arruda. Vai estar pra sempre no meu coração, irmão. Fica com Deus e fui. Sempre Fábio Arruda. Que legal. A gente tá vendo que você tá bem emocionado. É bom porque na fazenda a gente acaba fazendo amizades, né? Levando isso com a gente. E com pessoas tão diferentes, né? Quer dizer, o próprio Dinei, o Negão, brincava lá e dizia assim: você consegue ser 10 vezes o contrário do que eu sou e eu tô apaixonado por você. Você é um cara apaixonante. Sabe, ele realmente demonstrou que não existe, eu não acho que a gente possa incentivar nenhuma forma de preconceito para cima ou para baixo, dependendo dos seus valores. Né? Quem acha que tais coisas te deixam para cima, não incentive isso. E quem acha que deixam para baixo, também não. Ali, num jogo sério como esse, um programa bacana, você vê emoções verdadeiras. Sabe, esse carinho do Dinei, o que ele ficou emocionado com a minha saída ontem, foi uma coisa muito bacana. As desculpas da Ana Paula Minerato, que foram totalmente aceitas, essa história para mim acabou. Eu sei que isso vai ser visto e revisto e vai ser passado 10 mil vezes, porque aconteceu, e é uma polêmica, e as polêmicas têm que ser analisadas. Mas assim, ficou tudo bem. Sabe, dá pra ficar tudo bem. Eu só não gosto da coisa jocosa. Quando você tira aquele sarrinho. Do que eu vi até agora, aquela forma do Conrado de gesticular. Eu não sei o que estava em questionamento aí. Qual foi o que ele achou tão engraçado? Quais os termos? Ou o porquê das mãos e do desmunhecar dele? O que ele quis traduzir? Se ele quis traduzir algo que ele acha engraçado, vamos ver quantas pessoas riem com ele e quantas não riem. Agora, Fábio, vamos aproveitar essa tua emoção, porque eu vi que você ficou bem emocionado com o Dinei. Agora vamos ver, então, o depoimento do Marcelo Ieie. Fábio Arruda, não poderia deixar de descer aqui para te mandar um recadinho, dizer que a nossa amizade continua, não só continua, mas sim aumentou depois desse reality. Gosto muito de você, você é uma pessoa muito querida, mais do que demonstrado aqui foi. E dizer que não poderia deixar de descer também com o cachecol que você me ensinou a usar muito bem. Então, um grande abraço, eu senti uma energia muito boa a hora que a gente abraçou, que eu pude voltar e eu vi em você que você não estava tão chateado assim, isso me deixou muito mais confortável. Valeu, um beijão do seu amigo. Aiê, Marcelinho, aiê, sucesso. Respira, porque Flávia Viana tem que falar também pra você. Quero muito ser sua amiga aí fora, muito, porque você é uma pessoa especial e eu não sei se você sabe o tamanho da força que você tem. Você tem uma força gigante dentro de você, eu amei saber um pouquinho mais da sua história e você vai fazer muita falta aqui dentro, muita mesmo. Fica o meu respeito, viu, por você e minha gratidão por você ter sido meu amigo nessa passagem sua pela fazenda. Vai fazer falta na festa amanhã, tá? Ó, o primeiro brinde é teu, tá? Beijo, tchau. Viu como você deixou sua marca ali? E essa emoção, Fábio Arruda, olha, vou te falar que só vai aumentar, viu? Bacana, que bom. Eu fico muito contente, eu acho que ali no momento, né, nós estávamos ambos para ser eliminados, mas o Marcelo é uma pessoa educadíssima, ele é educado na alma, que para mim é onde está a essência da educação, e ele demonstrou isso com o humor dele leve, brincalhão, aquele humor de antigamente que existia, e eu fiquei muito contente que ele ficou, né? Parece dizer assim, eu fiquei contente porque eu fui eliminado. É diferente, eu fiquei contente porque ele ficou. E entendi perfeitamente bem o fato de eu ser eliminado. É um jogo, tem que ter o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, é uma ordem, né? E aí eu vejo depoimentos como esses e só me faz acreditar que valeu a pena. Bacana. Agora, Fábio, aproveitando ainda essa tua emoção, eu quero que você escolha agora qual depoimento você quer ouvir. Dá uma olhada agora na tela e pode escolher. Sobrou o Matheus, sobrou o Marcos. Acho que só, né? Porque o resto tá bloqueado. Então, vamos ouvir Matheus e Marcos. Aí, pessoas que realmente eu não tinha nenhuma visão. Matheus. Agora sim, vamos ver o depoimento que o Matheus, o peão Matheus, deixou para Fábio Arruda. Fala, Fabinho. Não tem a menor possibilidade. Eu não vim aqui gravar um depoimento para você. Eu queria dizer que foi maravilhoso esses dias que eu passei aqui com você, que nós passamos aqui com você. Você é um cara do bem. Deu para perceber isso aí. Tenho zero coisas negativas para falar de você. A gente teve algumas coisinhas aqui, né? Por exemplo, sua briga com a Minerato, que eu posso ter falado alguma coisa, mas quero dizer que tá tudo zerado. Gosto muito de você e te desejo cada vez mais sucesso. É isso aí. Beijão. Bora ver o que é que o Marcos falou de você? Vamos lá. Esse
espero que você veja o jogo que eu farei aqui a partir de agora. É, com um senso de justiça muito parecido com o seu, vou tentar jogar com muito discernimento, com caráter e não tendo dinheiro como a primeira opção, porque quem tem o dinheiro como primeira opção é sujo. Falou. O Marcos, será que ele quis dizer com isso? Não, o Marcos se colocou muito bem e ao longo do programa nós conversamos algumas vezes, ao longo do confinamento, e eu pude ver. O Matheus é o bom mineirinho, ele é a tradução disso mesmo. O menino bom, ele fala muito de mãe, de avô, de pai. Quem respeita a família é pessoa de qualidade. Bem. Quem tem como a família como um grande valor é uma pessoa, sem dúvida, de raiz, né? E gente de raiz vale a pena. E o Marco se mostrou muito, ele foi muito polêmico no reality anterior que ele participou na outra emissora, e ele está lá com uma proposta de ser muito verdadeiro, de ir ao encontro da verdade dele, não digo que seja verdade absoluta, mas ele está indo ao encontro da verdade dele, e ele está sendo firme nisso. Né? Então, ontem na pergunta da eliminação, o Roberto me perguntou se tinha alguém que eu achava que jogava sujo, e eu disse sujo ninguém, porque eu acho que ninguém está jogando sujo ainda. E agora eu estou com um pouco de dúvida. Mas, dessas imagens eu estou um pouquinho de dúvida, estou achando um pouquinho de candinha fora de hora, fora de idade. Mas eu vejo no Marcos uma coisa assim, eu falei para ele, só que ele estava muito preocupado em chamar as pessoas separadamente e expor as opiniões separadamente. Eu acredito que num reality como esse, num confinamento, é melhor você fazer o jogo aberto e o poker aberto, porque aí você não deixa abertura para possibilidade de análise de... Porque uma palavra, dúvidas, né? Uma vírgula, Tiziane, você sabe disso, Renata, muda, vocês que são grandes comunicadoras. A interpretação. Uma vírgula, um respiro, uma coisa muda uma frase para alegria ou desprezo, respeito ou desdém. Então eu acho que é melhor ser aberto, que aí todo mundo ouviu a mesma coisa ao mesmo tempo. É só o que eu aconselhei para ele. E você veja que ele não se ofendeu. Logo na sequência ele foi lá e disse que ele está usando critérios muito parecidos com os meus. Os meus critérios são verdade e decência, indiscutivelmente. Por falar em ser aberto, em ser verdadeiro, você já falou que fez grandes amizades. Sim. Que foram exatamente os três depoimentos bloqueados. Ixi. Que você vai ouvir. Produção, pode trazer já os lenços, porque eu tenho certeza que a emoção vai ser muito forte, porque são de pessoas queridas e você confere, você também, já está emocionado, você confere tudo isso depois do intervalo e segura o coração, que a gente volta já já. Estamos de volta com Hoje em Dia, recebendo o terceiro eliminado da Fazenda, Nova Chance, Fábio Arruda. Ele está vendo, vivenciando, revendo algumas coisas. Emoções. Emoções, sentimentos, tudo que ele viveu lá dentro da Fazenda. E agora sim a gente vai mostrar os três depoimentos que estavam bloqueados. E eu tenho certeza que ele vai se emocionar demais. Vamos ver. Vamos lá. Fábio, quero te dizer que amei te conhecer. Eu acho que daqui de dentro você é um dos poucos amigos que eu vou levar pra fora. Tô muito triste por você ter saído, como eu falei, por um egoísmo meu, porque agora eu tô sozinha aqui dentro. Pelo que tudo que tá acontecendo hoje, eu acho que eu sou a próxima semana que vem. Já fui indicada pra ir pra Baia, como você mesmo já tinha visto. Então prepara uma festa bem legal pra mim, que semana que vem eu tô saindo, indo pra ir ficar com você, vou te levar um monte de bolinho de arroz. Muito obrigada por você ter sido parceiro, ter ficado comigo aqui dentro e ter me ajudado nos momentos difíceis. Aproveita muito aí fora a sua vida. Você merece tudo isso e muito mais. Beijo, gato. Te encontro aí fora daqui a pouco. Tchau, tchau. Dessa vez eu não choro, porque eu tô feliz por... Você está feliz, tá legal? Me aguarda aí, tá bom? Vai demorar um pouquinho ainda. Calma que eu vou chegar. Vou demorar um pouquinho ainda pra chegar, pra gente dar um rolê. Mas valeu, gente. Obrigado, Arruda, por tudo, pela sua amizade. Muito obrigada, viu? Valeu. E aí, Fábio? Tudo bem? Quero te desejar sempre muito sucesso. Fiz uma amizade muito grande com você aqui. Te respeito muito. Você me fez ficar apaixonado pela pessoa que você é. Tem um carinho maluco por ti. Eu sei que você não vai estar mais aqui, mas você deixou isso aqui, então vou estar contigo pensando em você sempre, todo dia. Você me fez apaixonar por um homem
e me fez ser feliz de saber que você tá feliz aí do lado de fora. Espera que agora eu tô aí contigo, como você falou, até o final eu vou ficar aqui, vou honrar, vou levar seu cachorro aí, dezembro, pra você, e me dá força aí. Te amo, cara. Obrigado pelo carinho e vou sentir sua falta pra caramba. Quanto carinho, eu não falei que você ia precisar? Aqui, ó, toma um lencinho aqui. Eu falei, Fábio. É verdade. Eu falei. Oh. Emoção boa, muito boa. Não é gostoso ouvir isso? Gostoso, você gostoso. Você foi muito querido mesmo. É bacana isso, né? A gente se sentir feliz de ter sido... Eu fui eu mesmo, eu sou sempre eu mesmo. E que bacana, se esse meu eu agradou uma boa parte, né? A gente não agrada todo mundo. Sim. Já se disse que toda unanimidade é burra, então que bom que deve haver alguma discordância. Mas eu deixo uma ideia, Tice, Renata, para vocês, que é uma coisa que eu acredito muito e eu acho que para quem está em casa vale muito a pena. Desde que eu escutei essa frase, eu guardei isso para mim. Pessoas grandes conversam sobre ideias. Pessoas pequenas conversam sobre pessoas. Eu vou levar da fazenda uma grande ideia. Muito boa, muito positiva, adorei.